atacar sem ele mirem as forças ordinárias. Sobrevoando. Alvo batido. Estão atirando. Drone inimigo no ar. Estou sob fogo de verdade aqui. Estão atirando. Posição. Desertaram! Desertaram! Alvo eliminado. Captando o sinal da torre de reconhecimento. Estará ativo em breve. Eu estou encurralado aqui! Granada, toma cuidado. Sofrendo muitos disparos. Homem ferido, homem ferido. Drone inimigo, cuidado. Lá vai a granada. Eu tô encurralada aqui. Isso que é morte. Resta um hostil. Vamos acabar com isso. O inimigo não pode mais me ver. Para de reclamar. Ah, valeu. Merda, tô encurralada. Granada! Toma isso, filha da puta!